Não, que eu vou fazer um bagulho pra me comer, tô com fome. Deixa comigo. Tá acabando tudo lá. Nossa! Meu game, meu game. Por quê? Você tá dando uma game mesmo? Inimigo atingido. Ei. Ô, você tá dando no game mesmo? Não, ah, não. Vai lá falar teu lanche lá de volta. Ah, desculpa. Já volto. Equipe Bravo venceu. Deixa comigo. Desculpe. Início da rodada. Só tem random no time do Guilherme. Só tem o quê? Random. Porra é essa? Conhecido. É. Foi plantada. A equipe Bravo venceu. Deixa comigo. Deixa comigo. Deixa comigo. Início da rodada. Granada! Ih, Guilherme, se eu te contar. Meu Deus, tu varri muito, Guilherme. Guilherme, na moral, tu varri muito, velho. Por quê? Não, cala a boca, daqui a pouco eu conto, não pode ser agora. Eu não vou dar no game não, tio, pode falar. Nossa, que HS que eu dei nesse cara. Joe Hack? Não, não é isso não, cara, não é sobre o jogo não. Ah, tá. Uma parada aí. Varri muito, meu Deus. Eu tô aqui querendo estourar um champanhe de tanta alegria, velho. Eu já sabia o que aconteceu. Não dá pra falar agora? Não, agora não. Manda no chat, digita aí, você tá morto mesmo? Lá no TS. Calma aí. Quando vou começar, eu aviso você. Tô com a tela do jogo aberta. Mas não é pra contar pra ninguém, deixar entre a gente. Claro que não, né, filho? Segredo não se conta. Meu Deus, o cara perde a gata. E aí, ô Sam, ô Lobo, cadê o Didi? Tá aqui. Ah, não, o Didi foi tomar... fazer um lanche. Foi tomar café.
pingo pra cara da porra. É.